Nós fazíamos isso na Roménia, que é cliente você mistério. Você na Roménia? Você, eu estive na Roménia, estive na Roménia. E vocês Roménia fazem um cliente mistério? Código 3. Então em que situações é que será usado? O código 3 é o código máximo do limiar da loucura. Usar a velocidade, as sirenes, luzes e tudo que o carro tem para dar. Exatamente, utilizado em situações mais urgentes. Mas bem, francês. Estás a apanhar nada. Estás a apanhar nada, tu. Tem alguma noção disso ou não? Excesso de velocidade, passagem de vermelho. Continuo. Inversão de marcha fora da zona de rodoviária, que é certa. Algo que identifica. Um sedante. Okay. O que é isso? Classifica a categoria de viatura. Uhum. Ponto, final. Não há mais nada. Tá bom, desculpa lá falar consigo, Nuno. Há bocado aqui o Sr. Jean-Pierre falou de uma questão muito importante. Jean-Michel. Jean-Michel, exatamente, a minha segunda. Dando a mão e dando a autoridade da abordagem ao P1, certo? Sim, senhor, instrutor Nuno. Já agora uma questão. Opa! O que é que foi? Pá, o senhor! Mas eu disse instrutor! Eu disse instrutor! Corra! Corra! Correr para o Aís! Corra, caralho! Ai, foda-se! Corra! Ai, foda-se! No chão. Viram. Zero. Juro. Juro! Como membro da sociedade civil, defender a bandeira consagrada pelo ornamento jurídico com liberdade e justiça para todos. Posso abrir ou não? Estás puta e estás com o teto no cu. Move. Flex. Boa, boa. Tem 3.600 euros, caralho. Uma cena importante que eu vos quero dizer. Em relação ao Fernando Vilarinho, eu sei exatamente zero. Não sei um código. Não sei, já não me lembro de nada, estou a zero, pronto. Eu vou ser tal e qual, vou ser o mais honesto possível, eu não sei nada. Pronto, eu não sei mesmo nada, não sei, eu sei zero, não sei... Saber nada ou saber zero é igual, é a mesma merda. Deixem-me só vir aqui ao Discord para ver se ponho aqui os códigos de lado. É que não sei nada, atenção, não sei um código, não sei dar entrada sequer. Sei aquele que eles me ensinaram, mas não sei códigos, pronto, não sei nada, não sei passar uma multa, não sei nada, pronto, provavelmente vou chumbar, provavelmente não, vou chumbar de certeza. É fodido, um gajo para ter uma personagem na polícia ou tem, ou é a nossa main char, ou é foda, ou é foda. Bem, vamos andando e vendo. Foda-se, eu nem sei se é... Ai, deixa-me ver as placas. Main lobby, é aqui à direita. Olha, estás a ver que dá jeito? Main lobby é em frente. Foda-se. E olha, cá estou eu. Ai não. Já estou na cozinha. Caralho. Opa, tem alguém? Oh, foda-se. Ah, ok. Alô? Foda-se. Como é que é agora para dar aqui uma coisa errada, meu caralho? Ei, qual é o código agora a coisa rádio? Ai, Jesus, já me fodi. Foda-se. Opa! Boas! Boas! Tudo bem, colega? Epá, não me podia aqui ajudar, estou um bocado perdido, pá. Diga lá. É. Você, eu também sou agente, sou igual a você. Olha, para em primeiro momento quero entrar a serviço. Oi! Vamos lá então, como é que são? Porque eu tinha visto, pá. Fernando Vilarinho! Ah, eu também sou da mesma pata do senhor. Oi, com caraças, do que não posso ser igual a mim, porque senão você está fodido. É pá, sou, então. Eu sou mais graça. E qual é o na rádio, como é que se entra? Qual é o código da rádio? Já vemos isto de bom, você vai aqui, já tenho um badge, você. Mas já estão a falar baixo, se dá nisto. Você já tem um badge? Isto é um distintivo. Um badge não. Então, aí aqui também. Aqui. Vamos tirar uma fotozita para o badge. E... Epa, eu não. Eu gostava de tirar, mas isto custa algum dinheiro, não? Não, sim, custa $50. Ai, com cara não tenho. Você não pode dar que eu transfiro-lhe? Faça a conta. Pode. 118. Mas eu tenho dinheiro na conta. Não tenho dinheiro é comigo. Ah, bem, então faz nisso noutra altura. Também não é. Então você tem rádio consigo? Tenho. Então pronto. É 118, é, malta. É sempre igual. 118. É sempre igual. Qual é o código? 1. Ficou seu 1. Também já vou ligar aqui. Ok. Agora pode dizer, rádio check.
Rádio Check. Pode dizer isso, se quiser. Vou ver só para testar a sua rádio. Não diga. Rádio Check. Tá. Ah, tá. Tá bom. Tá? Então. Boa, boa. Tá, tá. Quero falar sobre o exame que tiveste com o coordenador. Tá bem, tá bem. Então anda ali. Eu já venho falar consigo. Oh. Eu também vou. Não, não, eu já venho falar consigo. Ah, tá bom. Não há aqui nada para comprar comida? Não. Olha, não, não, manda vir. Manda vir, manda vir e manda vir para mim também. Oh. Mando, oh. Olha, para quem é dois é para três. Foda-se. Olha lá para onde é que eu mando vir, nunca mandei vir nada desta porcaria. É que eu mando vir isto. Um burger shot. Ah, foda. Yuri, Arthur e James. Se fosse de Angola, uma vez se não eras tu que mandavas vir a comida, era para mim. Pizzaria. O café. Pedra Pedra. Para isso vou mandar vir no burger shot, foi o primeiro que eu vi. Yuri Gali, Arthur Semedo, James Lee. Estás a mania que é. Oh, chinês, estás a mania que lutas. Oh! Boa tarde. Oh, daqui da gente da autoridade, Fernando Biludinho. Boa tarde, diga. Queria fazer uma encomenda de hambúrguer. Eu de momento não estou no estabelecimento. Consegui ligar para outro funcionário? Foda-se. É só manguelas. Obrigado pela contribuição. Oh! Viva! Aqui Fernando Bilarinho! Tudo bem? Vou falar com o Arthur! Sim, o próprio. Olha! Quero fazer uma encomenda de umas hambúrgueres! Então, o que vai desejar? Quero comida para três! É para três? Três menus então. Completos, com nuggets, batata. É tudo, é que eu tenho, é tudo a que tenho direito. Traga o boneco. Tudo o que tenho a dizer. Então, eu já lhe levo isso. Está onde? Estou na esquadra. Estou só guarda? Na esquadra. Pois certo. Mas não tem razão. Isso tem direito a boneco? Não sei. Não sabe? Então a comida entrega sozinho. Você não vem? Não venho. Ah, então pronto. Está explicado. Até já. Eu não sou boneco. Cá. Com licença. Aí. Ah, com licença. Ai, caralho, mano. Deve estar à espera que eu pague, não? Obrigado pela ora, primeiro dia de trabalho. Ai, vamos já começar bem. Gamefinder. Marcelino? Porra, tem pinta. Ela! Ai, Jesus. Hello. Esta é a minha colega de trabalho. Olá, olá. Como estamos? Ai, se fosse em Angola. Como é? Oh, baby. Vantagem. Não. Anastácia Josefina. Ai, como caralho. Chefe! Chefe! Entra, homem! Licença! Já mandei vir a comida! Falta é o dinheiro! Quanto é que ficou? Ainda não pagou? Ainda não! Ficou a $500 cada um! Eu pago tudo! Ok! Quando eles acabarem o 80, eu estou a focar. Oh, caralho! Ah, vá, você espera! Para comer! Tá? Vamos lá! Tá quente! Mas já chegou? Não! Mas deve vir quente, digo eu. Se foi feito agora. Né? Não, estás a dizer, estava à nossa espera para comer, apesar que já tinha. Já sim, mas estou à vossa espera, não é mesmo? Olha lá, vou consigo. Patrulhar. Eu não vou patrulhar agora. De... Ai, com o caraça, então como é que eu agora chamo um superior? Ou posso arrancar uma coisa lá? Não. Pensa na central.
tem que aguardar. Neste momento está a decorrer um 1080. Quando as unidades estiverem disponíveis, eu entro em contacto. Tá bom, tá bom. Sei lá qual é que eu sou, caralho. Foda-se. 217. Eu sou 217. Sim. Ok. As polícias top. Ora, deixa-me aqui pesquisar. Como é que você se chama? Duarte Graça. É comida? Boa noite. Eu sou da comida, não? Eu posso falar? Não. Não vou vestir, senhor. Tá bom. O que é que pode falar? Tem aqui três agentes, pode falar com qualquer um. Diga. Olha, eu quero saber como é que ficou ontem o caso, porque ontem foi sequestrado, está a perceber? E roubaram o meu computador, roubaram a comida, sim, senhor. A minha chave de ouro, roubaram o meu telefone. Sou. Sou eu. É este, senhor. Aqui sou eu. Está-se a referir ao... É pá, para lá, de um saco a outro. Que eu não pago, vou pagar. Foram todos apanhados. Não, eu não. Só eu que mandei. Então, e como é que eu posso reaver agora o meu computador, o meu telefone e isso tudo? E a minha quando foi feito o depoimento, você indicou que esses itens tinham sido roubados? O meu computador e o telefone, por acaso, não, mas disse o resto. Mas o meu computador tem lá uma etiquetazinha a dizer, portanto, que o senhor leitão. Deixa-me lá ir ali à recepção. Boas. Bolos? O que é isto, caralho? Não é a receita desta merda. De comida? Comida? Ih, foda-se, que é isto, caralho? Eu tenho fome, claro, tu mandei vir um menu para mim, estou rasguinha. Foda-se. Vou aproveitar, vai. Boa cantina. O Helder. Posso pesquisar, mas por curiosidade, só para nós. Porque eu não o conheço, nem sei pesquisar. Foda-se, já ali tenho uma placa. Tipo, o suspeito deste sentido, sim, está arquivado. Só faltando os psicológicos. Aviso verbal, sinal vermelho. Medidas de coação. Aviso escrito, viatura danificada, vidros não danificados, agente responsável, Soraya. Arma registada. Tenho uma arma registada. Aqui é o... Acho que é uma que eu roubei, uma vez. Atividade não tem sido visto, claro. Profissão repórter. Está fixe, caralho, esta merda. Ei! Ei, caralho! Ó, sargento! Ó, sargento! Epá, fosca-se. Diga, posso ajudá-lo? Eu já estou à espera aí do seu colega. Tá bom. O senhor é novo aqui? Sou. Sou o comandante da Força Policial Ultramarinha de Angola. Ultramarinha de Angola? Sim, senhor. Eita porra, então... Vim aqui para pôr ordem. Já está preparadíssimo. Ai, não estou. Era quando eu começar aqui a sair para a rua... Agora estou só a fazer o escritório. Quando eu começar a sair para a rua... Ô, égua. Você estava a dizer que foi ontem sequestrado? Pois sim, senhora. Ai, meu Deus. Vieram buscar dentro da minha própria oficina, veja lá. Ah, bem, tá. Havia se fosse Angola... Era tudo com charros fendas. Senhor Leitão. Diga, Leitão? Não foi... Nenhum dos seus itens foi reavido, infelizmente. Ei, com caralho. Nenhum. Então vocês tiveram os sujeitos e não conseguiram reaver muitos, nada? Muitos dos sujeitos nós perdemos sobre vista, portanto muitas das coisas que eles tinham não foram possivelmente guardadas em algum lugar que nós não temos conhecimento. Ah, diga uma coisa, você tem a lista dos sujeitos todos que foram apanhados, não tem? Tenho, que não vai ser revelada. Mas imagina, eu tenho que ir a tribunal porque foi roubado, está a perceber? Para além de ser sequestrado, foi roubado. Então, se ele sabe, tem que... Eu percebo. Eu não posso revelar o nome dos sujeitos. Quanto me parece? O que pode... Qual é que pode? Está bem, sargento, não há problema. Eu vou tratar disso com o meu advogado. Sim, e vou tratar o seu, também exato. Junto do Ministério advogado. Público, porque eu não sei, mas se calhar você tem alguma ratazana aqui a trabalhar no departamento. Mas isto estou a dizer. Pronto, não me leva mal, sargento. Isso aí cabe aos assuntos internos, não vou comentar essa afirmação. Exatamente, que, sargento, não me leva mal, dirija... pelo amor de Deus. Não. Ratazanas e eleitores não consideram bem. Vou pedir que se dirija aos meios legais, entre em contato com o seu advogado e depois faça... A seguir, pode vir aqui ao lado. Depois faça chegar então ao departamento de polícia a situação, ok?
Ok, muito obrigado. Então, obrigado, resto do mundo e a continuação. Não sei se está recepcionista. Espera lá, o Sousa Leitão, espera lá. Diga, diga. Preciso de um rico. O rico quer virar, mas não é comigo, é com o meu superior. Diga, senhor. E eu sou o Leitão. É que é com o senhor, com o superior, com o dirigente, isto, senhor. Estão dois escondidos. Caralho, quero patrulhar, foda-se. Oh, que caralho, uma foda. Espera lá, que fui apanhado a correr. Por... Sr. Gente, o que é que posso fazer? Posso comprar uma Segway? Vai com o Ginson, enquanto não há agentes disponíveis, peguem numa Segway e vão fazer uma patrulhazinha. Onde é que eu compro o Segway? Segway? É lá em baixo, fazer o uniforme, vamos... Ok. Você tem o guia, abre aí o seu guia, o guia do uniforme. Sim, senhor, sim, claro que sei. Olha que é o caralho. Foda-se, este cabrão já... E o capacete? Eu tenho. Foda-se, será que eu tenho isto guardado? Opa. Oh, caralho! Oh, Sorogi! És perdão! Caralho, meu foda-se! És perdão! É que parecia um colega meu em Angola e eu quando vinha para o balneário, o cabrão tentava-me sempre literalmente. A mim não. A outro. Vira a peida. 488 paus. É isto, não serve. Mas já encontrou o guia de fardamentos ou não? Sim, sim. Excelente. Chico, olhem. Chimo a dengue. Vais patrulhar, ok, André? Uhum. Então, olha, se quiseres levas os dois, em vez de estarem aí de Segway. Ora, pois. Vamos ver isso. Não, gente, suficiente. Estão todos em 80. Vamos ver isso, sargento. Meu nome é Fernando Pilarinho, pronto a trabalhar. Incrível. Olha, a primeira vez que eu vejo. Não, a segunda vez. Sim, senhor. A primeira foi no recrutamento. Exato. O colega, tens de trocar a farda, senão vão dar cabo de ti, depois a farda cinzenta para te patrulhar. Ora bem. Foda-se! Caralho! Ai, caralho, me foda! Vai imitar o seu amigo de Angola. Ai! Foda-se! Mas é que você acertou-me bem! Estava de luva, pelo menos. Peço desculpa, está bem. Se para apanhar o jogo, não há problema, fosca-se, acontece. Mas quando desconfia das coisas, tem que agir com convidado. Juventude, vamos lá. E agora, como é que eu meto os óculos, caralho? Não. Agora não. F5. Velho, boa patrulha, boa sorte, até logo. Muito obrigado, até logo, um bom trabalho, para si um bom treino. Licença, você parece que vai queimar baixo os braços, não usa o horizonte. Já-me falar muita coisa, que acabei de ir ao ginásio. Estou a mandar assim por causa do coldre. Aí vai com os braços abertos, parece que vai queimado. Usa os horizontes ao spray. É spray, sim. Olha, isso queima tudo. Se queima a atmosfera, se queima o caralho em Angola. Se a gente usasse um spray, aquilo que pia fogo. Era um calor. Ei, tu és doido. Jesus do céu. Havia gente a depilar-se com sprays, de... Da coisa, disso do suor. É uma loucura. Você é angolano? Não, fui lá dirigente, fui lá chefe, fui patrulhador e tudo. Bem. Vamos atrás? Não. Choca na frente! Vai aqui o homem, aqui das comunicações, incrível. Eu? Espera lá, vamos trocar. Eu vou entrar primeiro. Não, passa não. Tu. Não. Vai, então, tu primeiro à frente! Não! Pô, estamos já agora! Ele chegou primeiro e eu ia lhe tirar o lugar! Cada um na sua vez! Desculpa, eu sou um gajo justo! Ele estava primeiro que eu! Bem, ele primeiro! Foda-se, sabe? Então. Mas ainda bem! É generoso, já vi! Pronto! Foda-se! Vocês têm um armamento todo, não é? Sim, senhora! Ok, deixa-me só ir... Peraí. Foda-se! Vou em primeiro. Okay. Chamei aqui a pôr já o... Comunica para a central. Exato, incrível. Bem,
Tenho algumas dúvidas. Ou não? Fiz à monta e encheu. Eu tenho dúvidas. Sábado estavas com quem? Cobrindo. Ah, doido, ok. Não há dúvidas agora. O que tens de fazer não, não é ficar nervoso, é simplesmente ter uma patrulha normal em que estás sozinho. Está feito. Claro. A gente em Angola às vezes fazia patrulhas sem ninguém. Não havia gente a patrulhar. Era sem um patrulha ninguém? Sem ninguém. Eram os carros sozinhos. Ah, os carros sozinhos. É verdade, nós implementámos lá. Eram telecomandados. Era uma loucura. Era um chamado drones. O que é isso? O drone. Os drones, o que é isso? Que anda no ar e o caralho. Nós lá na Angola já tínhamos que ir lá há muito tempo. Foi inventado lá no meu departamento. No seu departamento? Sim, senhor, era chefe de Angola. Era chefe de Angola? Ah, claro. Não era chefe de Angola, mas era chefe do Central de Patrulhamento de Angola. Era subdirigente, fui subdirigente dois ou três anos, passei logo a dirigente. Pensava que estava a dizer que era chefe de Angola. Não, não, isso não. Mas é que eles quiseram. Eles quiseram. Quiseram, claro. Só que eu entretanto, fui para uma missão para a Roménia. Posso pôr uma música? Ou você não usa música? Nas minhas patrulhas pode. Maior parte delas é melhor não. Nas minhas pode. Oh, deixa eu pôr aqui. Mas eu também põe isto baixo. Se quiser pode meter alto. Pode meter altos bebes. Desde que ouça as comunicações, está incrível. Está todo mundo no departamento a fazer o quê? Olha aí a imagem nesse CarPlay, no carro polícia e tudo. Foi um gajo que era angolano, esta música foi para mim, dedicada a mim. Você está no fora? Sim! Mas você era famoso lá na Angola? Oh caralho, eu era um ícone em Angola! Eu era um ícone em Angola! Pergunta se eles precisam de ajuda. Se precisam de 1032. Lá, eu não estou a ouvir comunicações nenhuma, mas é normal. Sim, é normal porque eu estou noutra frequência. Até não posso ir para essa. Sim, pergunta pela central. Não, porque... Imagina, você tem várias frequências. Você tem a frequência 1, que é a principal. Ok? E depois tem as outras frequências. É 1.1, 1.2, 1.3, 1.4. Ah, ok. Mas já acabou. E pronto, e às vezes nós separamos. Está a ver? Para comunicar melhor. Às vezes não é necessário, porque, por exemplo, sinceramente eu acho que desta vez não era necessário porque a frequência 1 estava limpa. Não, okay. Não sei como acabou. Sim, acho, supostamente já acabou, acho eu. Não sei o que é que aconteceu. Ah, ok. Já ter um homem então levado para o hospital, já percebi. Não tens a chave, foda-se. Oh, que ninguém diz nada. Mas pronto, é por isso tão... que é por isso que não, você não ouve nada, literalmente é por causa disso. Ah bom. Você, o meu colega aí à frente, sabe os códigos todos? Quase todos. 1079, o que significa? Não sei, mas também acho que não há. Não, existe. É ativar o TP. Olha, você sabe, meu Deus. Você quer entrar no TP, não é? Olha. Então, agora, o que é um código 59? 59? Ai, é para mim ou para o meu colega? Para o senhor. Colegas são as putas, primeiro de tudo. É para mim ou para o meu amigo? É para si, é para si. Bom, era aí que eu estou a trabalhar. Sim. Comunicações? da internet? Eu ainda não tenho internet. Estou no apartamento, Wi-Fi. Tá bom. Estou a trabalhar, depois a gente fala. Liga às 7. Com licença, está já, com licença. Desculpe. Está bem, com o telefone. Disse? O que é um código 59? Oh! Vou trabalhar! Ah! Está bem. Está bem, minha querida. Vá, beijinho. Tchau. Depois a gente fala. Chega da casa, eu falo. Tchau. Desculpe lá. É um? Código 59. Alô! Caralho, vai ao telefone. Sim, estou a trabalhar, estou no curso. Oh, Vilarinho. Vá, com licença, tchau. Diga, não, sabes o que é um código 59? Ah, não sei, é um código daqueles códigos mesmo doidos, daqueles códigos que é sério. Doido, incrível. É aqueles códigos que abrem, é aqueles códigos que vocês dizem, código 59, vai tudo lá para fora.
Tudo para a verdade. Tudo a fim, exatamente. Boa, caralho. É como você sabe, você está completamente errado. Pois. Mas... O que? Isto era a sério? Ah, caralho. Esta que não é. Que era brincando. Ah, acho que eu estou com código 59. Ah, então, então já agora que percebe, já que percebe tanto, explique-me lá qual que é um código 59. Calhau à vista. Ah, já percebi. Ah, bom. Ou seja, se você vir... Sou burro. Pronto, não, imagina. Se você vir um sujeito que é mais ou menos... avariado da cabeça, diga, olha, está aqui um código 59. Ah, estou a perceber. Estou a perceber. Pronto. Tá é bom. O calhau à vista. Ok, ok. Entendi. É literalmente isso. Ou podemos dizer também que é a minha expressão boneca à vista. Pois. Mas eu aposto que não sabem o que é que significa um código 1099A. O que é um 99 alfa? Pois é. O Alfa é um agente que está gravemente preso. Agente para isso. Médico é qualquer tipo. Certo. Esteja frio. Prontos. Certo. É botão de pânico urgente, precisamente. Perseguição. Também pode ser considerado um agente frio. Via bloco, choque de viação, animal frio. Animal ferido, olha, este é não é 99A, é 99 Alfa. Alfa, Bravo, Charlie, Delta, Echo, Foxtrot, Golf Hotel, Índia, Juliette, Kilo, Lima, Mike, Novembro, Oscar, Papamo, Quebec, Romeus, Serra, Tango, Uniforme, Vitória, Whisky, Raio-X, Yank e Zulu. É aceitável. Ai! É aceitável. Tenha calma. Tenha calma, então você vai mandar um posto abaixo. Pois, mas mandei. Parece que estou num 1045, você está bem? Num 1045? É o animal ferido. Você bateu do seu lado. Obrigado, sargento. Estou a brincar, gordura. É, podia ter uma pata aí arqueada. Tive que ir pôr um gelo. Um gelo no whisky. Olha com gelo, isso que olha. Ai, tu não era um gelo on the rocks, como dizia em Angola. Osca-se. Como é que dizia lá na Angola? Desculpe que não ouvi. Um whisky on the rocks. Um whisky nas pedras. Um whisky nas pedras, ela vinha logo. Mas lá na Angola eram poliglotas então, pelo que eu percebi. Ah, na Angola fala-se tudo e mais alguma coisa. Osca-se. Quais são as línguas que se fala lá na Angola? Congolês. É mais que se fala lá na zona do estado congolês. Olha o capacete! Olha os capacetes, pá! Vocês andam como querem! Aborda-se, senhores, aí num 1045. 1045. Ó, juventude! Diga! Encosta depois ali à frente. Claro! Então! Foda-se, já começa. Ah, então! Isto já é uma começa, festa! Se tirasse o colete, a gente não disparava. Opa! Agora temos o colete e é logo para encostar. Opa, se fosse Angola, nem de manga cava, podia andar de moto, caralho! Desculpa. Olá, eu sou gente tem gasgado. Tem uma palmada nas costas do gajo. É lá uma palmada, a ver se isso vai ao sítio. É. Olha, muito bem. Vocês aqui vão me virar à direita também e vão encostar. Ok? Uhum. Já vais comer porque estás-me a oferecer porrada. Então estás-me a oferecer porrada, sou gente. Fogo, uma palmada nas costas. Bem, como é que isto vai ser? Queres que eu dê as comunicações ou... Eu vou só ver. Desculpe lá, eu não devia ter a verdade desta maneira. Onde é que ele está a fazer? Opa. Ora bem, vai encostar no passeio, está bem? Eu às vezes eu vejo coisas que não devia. Encosta, não vá para o passeio. Parece um caminhão. Okay? E não na linha vermelha, vai ali mais um bocadinho para a frente, só a favor. Bilarinho, pronto. Eu não lembro que eu preciso de corpos. Prontos. O Bilarinho vai estar do lado direito com o P2, o Kingston vai estar com o P1 e eu vou estar no carro. Sim, senhora. Ok. Queres dizer a comunicação? És tu ou... És tu. Estás a P2?
Central 2, 14, 10, 11, por sul e sentido nordeste. Estás na frequência 1.1. E depois estou. 22 unidades. Ai, que caralho. Central 2, 14, 10, 11, por sul e sentido nordeste. A 1, motociclo 2, vai ser ocupado, matricou 3, quilo zulo, 836. Estou fodido agora, meu amigo. Não estou a apanhar nada. Pronto, sabem o que fazer, não é? Claro, eu fico em P2, aqui no lado direito da porta. E o homem vai lá. Não, tu ficas, tu vais com o Kingston. Claro, ao pé dele, do lado direito, da porta da moto. Eu vou para o lado esquerdo, ok? Ou não? Não vais para o lado esquerdo, sim. Não passes pelo meio. Não vais por aí, doido! Tens que ir para aqui! Opa, tens que ir para este lado! Se não és atropelado! Ora, boa tarde. Boas. Boas. Meu nome é Fernando Vilarinho. Estou acompanhado aqui do meu colega. Vai falar com vocês. Como? Como? Fernando Vilarinho. Fica aí. Muito boa tarde. Agente Kevin Kingston acompanhado com o agente Fernando Vilarinho, está bem? Vamos agentes provisórios do Departamento de Polícia para a Esperança. Muito bem, se o condutor pedia a carta de condução e o cartão de cidadão, está bem? Sem problema. Senhor Alex, estou correto. Joshua. Porquê de não usarem capacete? Nunca usei capacete, nunca me pediram capacete. Os agentes dizem-me assim: olha, que se foda, o problema é dele. Quero mais motivos? Não. Ok, vai aguardar solenemente, ok? Enquanto eu vou. Ver os seus dados, está bem? Também não é correto dizer. Também não é correto dizer que o senhor agente precisa de umas lambadas, não é? Não é correto? Não, eu disse para lhe dar aí um. Não é? Uns cachaços aí atrás para ver se isso é o sítio. Pronto. Meio fodido. Pronto. Para dizer ao senhor agente que precisa de umas lambadas, quer dizer. Acho que não é agora, correto. Como é que é o. É, estás com a cacete na mão também. Diz lá. Pode vir aqui a alguns reforços motares. E eu tenho que estar prevenido. Reforços motais por aqui. Você pelo menos não chama reforços, não é? É. Muito bem, continua. Não vamos expressar. Não vamos expressar. Diga-me uma coisa. Motociclo é seu? É de um colega. Sr. Alex? É de um colega meu. Ai, que caralho, uma foto. Não, pau na mão, caralho. Ai não. Mano, eu sou sincero. Se eu ficar com polícia, estes cabrões começam. começam a usar capacete. Aos vintes. Estão chateados. Nós estamos chateados? Nós já estamos habituados, sim. Já sei sempre passa por vocês mandam-nos encostar. Ah, tá, vocês vêm sem capacete! Até não vêm sem capacete, vocês, pá! Opa! Então, quero milagre! Que caralho! Você é um gola! Então não tem capacete? Então! Não tem, não. Olha, não tem. Pelas palavras dos seus colegas, manda foder o capacete, o problema é deles, está bem? Por isso, não é? O problema é meu. Cada caso é um caso, e um caso normalmente, quando um caso fica um caso, um capacete ou dois, nunca faz mal a ninguém. Digo eu. Que você teu pai a dizer? Pronto, para mim, tendo dor, bem palavra, para bom, tendo dor, bem palavra, basta. Tá bem. Oh, senhor agente, posso fazer uma pergunta? A mim? Posso falar, loiro? Como é que você se chama? Eu? Sim. Fernando Bilarinho. Você é daltónico, não? Sou Fernando Bilarinho. Sim, mas você é daltónico. Sou de Angola! Senhor Alex, diga-me. Ah, vai, pronto. O seu colega, você é ligar? Se eu consigo ligar, de momento ele não está na cidade, mas. Kingston. O nome dele é Jay Vilela. Vai lá. Ah, Sr. Agente Nelson! Absoleiro, vais fazer o seguinte. De momento o Sr. Jay não existe na cidade, não. Kingston. Não está na cidade. Absoleiro, vamos fazer o seguinte. Você vai embora, está bem? Uhum. Vou ir à vossa vida se da próxima vez virmos com o seu capacete, são voltados, está bem? Ai, meu Deus. E da vossa vida. Boa sorte. É, vamos precisar comigo agora aqui, vamos precisar na certa, pá, que vamos mandar parar sempre. Ou vamos um capacete ou quem ainda bota mais, pá. És um valente. Calma, é preciso de partir o carro, patrão. Da puta do carro. Foda-se. Vai para a frente, vai para a frente. Eu ia dar-lhe um aviso. Dia escrito. Código de direita, você pode destruir de voltinho 8. O chefe está-me a chamar. Também vou dar 42. E eu? Dou o quê? Eu não dou nada, que vou continuar a serviço. Ai, já foi tudo com a pizza. Já sei. Ai! Ai, que me dói um braço! Fecha o vidro!
Ó oh, patrão! Gostei do gajo. És um valente! Ai, mano, isto é lindo, foda-se. Isto por acaso é lindo. Ei, ei! O capacete! Oh, o capacete! O que queres, pá? O capacete! Vê o capacete? Ah, pronto, isso é outra coisa. Estou de quarto ar, a minha chefe de cidade. Continuação. Cuidado. Ei, o caralho! Ei! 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 Então, apita, está a apitar? Carboleia, pá. Carboleia? Isso de algum lado? Tu não me viste o que é que fizeste ali naquele drift? Está marcado, não vou esquecer deste cabrão. Ah, bem, ah, tá. Kingston acho que ficou no... Devo ter no bolso, não? Foda-se. Pronto. Não percebeste a piada? Kingston é um tabaco, eu caralho. Eu sei, caralho. Sabes eu o caralho? Sei, Ai, peço desculpa. Oh, desculpa, é que eu em Angola tinha outra patente e às vezes... Peraí. Este vai fazer geneira, este reboque vai fazer geneira. Confirmo que eu lhe vou dizer. Pois é. Será que o reboque tem guia de transporte daquele carro? Por acaso... Então vamos atrás dele. Vai, manda encostar o gajo. Alô? Muito... Boa tarde. É o quê? Meu nome é Fernando Vilarinho, estou acompanhado do meu colega do Kondrick. O senhor tem os documentos da viatura? Os meus por acaso não tenho, porque eu tive um acidente há recentemente pouco tempo, com orgulho deve ser daquele drift que você foi fazer há bocado. Está a ver como é que o karma acontece?